Olá, amigos investidores, tudo bem com vocês? Eu espero que você esteja muito bem, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vindo ao programa No Alvo. Espero que você possa ter começado a sua semana de forma espetacular, assim como eu desejo que seja uma semana muito abençoada, de muita paz, prosperidade e boas realizações e energias. Meu nome é Luciano Souza, sou engenheiro mecânico e professor particular de investimentos. Para agendamento de aula, participar da imersão técnica, participar do grupo fechado, basta entrar em contato comigo no número que está na sua tela. Lembrando, não sou analista de valores imobiliários, nada que eu falo aqui tem cunho de recomendação ou indicação para nenhum tipo de ativo, de ativo imobiliário. Tudo é puramente educacional, não deve ser seguidos, replicados ou tomados como base, tudo bem? Maravilha. Pessoal, para quem. Então vamos lá para a nossa análise. Hoje, dia 24/2 de 2020, 17 horas e 34 minutos. Hoje eu estou ligando o computador agora, que dia de segunda-feira é minha folga. Mas diferente das outras segunda-feiras, hoje realmente eu não consegui ver nada do mercado. E pessoal, para quem não faz parte ainda do grupo fechado, convido você a participar. Esse aqui é o grupo fechado, eu passo o dia todo fazendo análise. Hoje eu não postei praticamente nada, porque hoje é folga. Mas em dias de pregão normal eu passo o dia todo fazendo análise e tudo mais, sempre fazendo muito insight. Sábado que vem, inclusive, vai ter aula para o pessoal do grupo sobre. Deixa eu ver qual que é o tema que está ganhando aqui, né? É dia 29/8 de 2020, tá aqui, ó. Qual o tema? Até o momento, introdução a opções. Então tá ganhando aí no momento introdução a opções. Então sábado, dia 29/8, vai ter uma aula só sobre introdução a opções, tá bom? Então te convido a entrar, qualquer coisa entre em contato comigo aí no número na sua tela, se você deseja fazer aula particular também, certo? Certo. Então vamos à nossa análise diária. Hoje eu vou começar então pelo mercado internacional. Cadê? Vamos lá. Então, pessoal, começando aqui pelo dólar. O dólar fechou misto, né? No final das contas, ele não saiu do lugar. Tá fazendo uma correção completamente lateral, tranquilo. O alvo dele é 5,93, tá bom? Então, isso daí sem mais. O EWZ, sem querer eu excluir ele daqui. Deixa eu voltar ele para cá. O EWZ fecha em alta de 0,94, por enquanto uma correção, inclusive com redução de volume, que é muito negativo. O SP500 alta de 1%, máxima histórica em fechamento e pavio, tudo na máxima. Nasdaq 0,60 deixou um hangman, abriu na máxima e chegou a fechar o gap ao longo do dia. Depois retornou um pouco o movimento autista. É um hangman, é um sinal, mas por enquanto nada de se assustar. O Dow Jones rompe o topo anterior, que é muito positivo, da cara que vem fechar o gap mesmo, tá? O VIX queda de 0,75, por enquanto não consegue perder as mínimas recentes, o que deixa ali umas pulgas atrás da orelha em relação às máximas do S&P, né? O DXY em alta de 0,10, muita atenção nesse cara, muita atenção. O índice emergente alta de 1,10, porém já é a quinta vez que ele bate nessa região de 45 dólares e toma porrada. Então muita atenção nisso daí. O ouro caindo 0,56, bateu na média de 9 e sentiu, por enquanto fazendo um movimento totalmente lateral. E o crude subindo 1,70%, ainda não consegue sair dessa faixa de 45 dólares, mas está se movimentando muito bem. Vale chamar a atenção que a média de 200 está encostando muito nessa região de resistência aí de 45,50, tá bom? Maravilha. Então vamos falar do nosso mercado. Bom, o Ibovespa fechando em alta aí hoje. Deixa eu colocar aqui variação para cima, pronto. O Ibovespa hoje fechando em alta de 0,77, bateu na média de 20, tomou choque. Pessoal, a redução de volume que está acontecendo é muito típico de uma correção. Então, amanhã eu acredito que vai ser um dia bastante interessante para termos uma baliza do que vamos ter pela frente. Se amanhã o mercado cair, e principalmente se tiver uma aceleração no volume, isso dá muito indício de que a gente vai buscar mínimas recentes, tá? Então muita atenção no pregão de amanhã. E olhando aqui nos 60 minutos, o mercado não conseguiu se consolidar acima do topo anterior, que é o 102.333, então fica bastante atencioso nessa região aqui, tá bom? E junto dessa região dessa LTB aqui com essa LTA, certo? Certo. Falando agora do BOVA11 subindo 0,92 no dia, a mesma visão, parou na média de 20, no gráfico de 60 minutos aqui. O ativo ainda tem um espacinho para poder ir buscar a LTB, né?
e no movimento, olha, acionou o pivô aqui, só não, na verdade confirmou porque rompeu, né, quem comprou o stop tem que estar aqui embaixo, tá? Mas eu não teria efetuado essa compra porque está numa região muito forte de resistência. O dólar futuro caindo 0,27, na verdade não caiu, né, só corrigiu. E já está lá aquela ordem 7,27 chamando o preço. Então eu acredito que deve bater lá nos próximos dias. Estamos falando aí de uma valorização de pouco mais de 2%. Então eu acredito que deve bater lá a qualquer momento. E no gráfico de 60 minutos a gente teve aqui no final do pregão o dólar rompendo uma LTB. E essa LTB era também base aqui uma outra parede desse triângulo simétrico. O que dá até inclusive uma ideia aqui de mastro bandeira, né? E nós tivemos esse rompimento da LTB junto do rompimento do IFR. Então muita atenção amanhã no dólar se ele já abrir rompendo essa região de 617. Uma vez feito isso, ele deve buscar o fechamento do gap mais essa região de 634. E o alvo desse triângulo aqui é justamente essa base. Jogada a partir daqui, nós estamos com alvos aí em 672, veja que já tem um monte de gente pendurada aqui, e lá no 600, no 724, que é o alvo aqui do gráfico diário. Então a gente tem aqui uma congruência que dá toda a ideia de que vai trazer o mercado aqui nessa região de 730, tá bom? Maravilha. Pessoal, o IFIX subindo 0,34, tá lá, tá no 618. Se tiver que tomar porrada, vai ser agora, beleza? O IMET, alta de 0,30, de lado. O IMOB, queda de 1,15, bateu na média de 20, na média de 200, tomou choque. O índice futuro em alta de 1,15, bateu na média de 20, tomou choque também. Muita atenção aqui nesse gráfico de 60 minutos, que tá com cara de topo duplo isso daqui, tá? Tá com cara de topo duplo. Então, muita atenção nessa região aqui e nessa LTA aqui, ó, tá bom? Essa LTA aqui ela é muito importante, então bastante atenção nessa região, essa região de 101.700, 101.800 aqui, tem quatro médias aqui nessa região, então bastante importante ficar de olho nessa região, tá bom? Falando aí das commodities, pessoal, nós temos aí alta no boi gordo, 1,5, tá indo, né? O alvo é 2,50, 250. O milho está completamente lateral, parece fazer uma aproximação das médias. O ouro, alta de 0,17, por enquanto nada, está fazendo um movimento muito parecido com o do dólar, né? Um movimento triangular. E a taxa de juros, tivemos aí queda de ponta a ponta, DI 23 em queda de 2%, virou a média para baixo e tal, por enquanto nada, não assusta o movimento da taxa de juros. Falando agora das blue chips, Ambev caindo 0,85%, não conseguiu romper esta LTB, bateu na média de 9 e tomou choque imediatamente. No gráfico de 60 minutos isso fica bem evidente como respeitou bem essa região aqui e veio fazer um pullback justamente no topo, no fundo anterior. B3 subindo, caindo 0,11, movimento por enquanto totalmente lateral, a média de 200 e a de 80 junto com a de 20 estão fazendo resistência ali no ativo. Banco do Brasil subindo 2,69, está ali na média de 20 junto com a média de 80. Muita atenção nesse cara que ele agrediu essa LTB aqui, tá? Ele agrediu essa LTB, mas fechou abaixo. Então, putz, que pena, fechou abaixo. No gráfico de 60 minutos ele veio bater no topo anterior e tomou choque imediatamente. No Bradesco, alta de 2,27, pullback completamente. Como é que está o volume? Ó, redução de volume, toda pinta de pullback. Toda pinta de pullback, tá? Nada para fazer aqui. Intermédica, alta de 0,80, de lado por enquanto, nada para fazer, tá? Foi um candle muito bonito, mas o ativo continua consolidado. Itaúsa em alta de 1%, porém bateu na média de 9 e resistiu imediatamente. No gráfico de 60 parou exatamente na resistência aqui na região dos 10 reais. Então, por enquanto, o ativo não anima, tá bom? O ativo não anima. O Itaú subindo 1,66 também com toda a pinta de pullback. Como é que está o volume? Também redução de volume, apesar de hoje ter tido um volume maior, porém ele está com cara de pullback exatamente nas médias, então muita atenção nesse cara. JBS caindo 0,57, fazendo uma correção lateral, aparece muita aproximação de médias. Lojas Renner bateu na LTB e tomou choque. Magazine Luiza
queda de 0,30, estou fazendo uma correção ainda, aproximação de médias. Petro, 1,80 de alta, bateu na resistência e sentiu, e no gráfico de 60 minutos aqui está trabalhando nessa região de 61,8 do movimento anterior. Então, por enquanto, ela não se decidiu aí se quer ir, se quer voltar, o que ela quer fazer. Ainda não está claro o movimento aqui da Petrobras, tá bom? Suzano fechando no 0x0, o ativo chegou a cair forte durante o dia, mas recuperou no final da tarde. No gráfico de 60 minutos aqui, dá toda a pinta disso aqui ser um triângulo, tá? Dá uma pinta de ser um triângulo, inclusive que foi rompido, né? Inclusive foi rompido ali, deixou um gift ali no gráfico de 60 minutos, então muita atenção ali na próxima sessão nessa região, tá? Ó, deixou um triângulo aqui, fica de olho nessa região aqui, tá, pessoal? Vale, alta de 1,22, completamente de lado, nada para fazer. E VEG, queda de 1,67, muita atenção que não conseguiu romper a média de 20. Então, o que eu marco aqui como ponto importante agora, pessoal? Justamente a mínima anterior de 64,21. Se o mercado perde esse 64,21, ele vai acionar uma estrutura de venda, que aí é um pivô de venda já abaixo das médias, com alvo em 657 e 53. Então, bastante atenção nessa região, tá bom? Maravilha. Então, vamos agora falar dos pedidos lá do Telegram, começando ali pelo Alexander Marfrig. Marfrig bateu no alvo, coloca no bolso. Pelo menos parcial. B3 já falamos, Bradesco já falamos, Magazine também já falamos. Pedido do Felipe, ABCB4. Bateu na LTA, que agora serve como resistência. Amanhã vai ser o dia D pro ativo, mas muita atenção que no gráfico de 60 minutos está em cima da 200 também, tá? PFRM3, Profarma. Pullback, por enquanto, o ativo não conseguiu animar. E só aciona esse fundo duplo aí se romper o 5,95. Por enquanto, nada para fazer. Rumo, continua sem rumo. Completamente nada para fazer. OIBR3 bateu na resistência e voltou, não conseguiu romper 179, então nada para fazer nesse aspecto. A BEV já falamos, Via Varejo fechou acima do topo anterior. Isso é fato que deve ter acontecido um monte de stop de quem estava com o stop posicionado aqui nessa região dos 20 reais. É um candle de indefinição? Sim, senhor. Tá? Sim, senhor. Então, no gráfico de 60 minutos aqui já tinha acionado o pivô antes, né? Eu já tinha comentado, e o alvo é lá nos 21 reais. Vamos ver agora para poder desenvolver. A LR Aliar bateu ali na região de resistência, deixou um Dark Cloud Cover. O ativo no diário está completamente consolidado e no gráfico de 60 minutos está inclusive acionando um pivô ali, mas só que tem as médias por baixo, não acho viável entrar nesse tipo de trade. Azul performou bem, mas por enquanto fazendo um pullback exatamente ali no gráfico de 60 minutos. Veja que os candles vão diminuindo a amplitude, demonstrando exatamente que está perdendo ímpeto nessa região. Já no gráfico diário ali, a grande parede é naquela região dos 22,80 mesmo, tá? Bepan, Banco Pan, tentou reação, mas tomou choque aí à tarde. No gráfico de 60 bateu na média de 200 e cedeu. No gráfico diário bateu na média de 20 e cedeu. E Log3 está acionando ali o espelhamento. Então fica de olho aí amanhã, se perder a mínima de hoje, que daí aciona o espelhamento com alvo lá em R$27, R$28, beleza? Maravilha. Rodrigo, Amar3, Lojas Marisa. Tá na LTA como resistência, por enquanto fazendo um pullback. No gráfico de 60 fica bem evidente isso ali, ó, bateu na LTA junto da média de 200 e tomou choque. O que mais? Tecni 3 tá tentando reação, mas só anima realmente acima da média de 20. No gráfico de 60, a média de 80 tá servindo como resistência, nada para fazer. BBSE3, reação na média de 9 e veio abaixo. Por enquanto nós temos aí nada, o ativo bateu na média mesmo e cedeu, tá? Lynx trabalhando ali vários dias na faixa dos R$35, deve estar rolando uma venda violenta desse ativo nessa região, violenta, e muita atenção nesse ABV, pessoal, muita atenção nesse ABV, beleza? Maravilha. Pedido do Felipe, Cielo. Cielo
Bateu na LTA novamente e cedeu, por enquanto sendo um pullback. No gráfico de 60 minutos ela até ativou o pivô, confirmou inclusive, mas não está conseguindo desenvolver o movimento. Tá? Cogna já falamos, Meial, IMC, bateu na LTA também e tomou choque, também fazendo um pullback. Tá bem feio o mercado hoje, hein? Tá bem feio, passei o dia fora, tá me surpreendendo o movimento. Prio 3, pessoal, quem tá no ativo bateu o alvo, a parcial era em 49,59, outra parcial em 48,33 ou /, né? Então, quem estopa no /, já tem que ter colocado dinheiro no bolso e tá tudo certo, beleza? Que foi o pedido aí do Arthur. Pedido VEG, já falamos, Meial, já falamos, Eduque, porrada para baixo, sem dó nem piedade, bateu na média de 20 e cedeu forte. E se perder esses fundos aí, o alvo é 26,70 mesmo, tá bom? Hypera bateu na média de 9, na média de 200, tomou choque também, fazendo uma correção por enquanto. Tiet 11, deixou uma estrela cadente ali, o ativo está completamente lateral no gráfico diário, não consegue desenvolver ainda. No gráfico de 60 minutos, ainda mais evidente essa lateralização, porém as médias por baixo corroboram com o movimento altista, né? Então, ficar de olho nisso daí, tá? IRBR, pedido do Cláudio. IRBR deixou um gift no gráfico diário, né? Amanhã, rompendo essa região aí de 8,25, aciona a compra aí pelo gift, tá bom? Cláudio também pediu aí Itaúsa, já falamos. O Fábio tá pedindo Eduque, já falamos. MYPK, correção na média, completamente normal, tá? HGTX. HGTX praticamente bateu o segundo alvo daquele triângulo, né? Quem tá no ativo tem que colocar o // aí, coloca o stop na mínima de hoje em fechamento, ou até mesmo em rompimento, rompeu o dinheiro no bolso, tá tudo certo, tá? Ecor 3, de lado, nada para fazer. Daniel, pediu IRBR, já falamos. Santander também de lado, bateu na média de 20, tomou choque. Érico, pediu Elet 3. Elet 3, o ativo fecha na máxima, inclusive no aftermarket. Bateu os três alvos de Fibo e continua indo sem dó nem piedade. Como é que tá o volume desse cara? Volume bem alto, tá? Bem alto. Parabéns para quem pegou aqui na média de 200, quando eu comentei. Quem pegou aqui já tá aí com mais de 20% no bolso. E agora é momento de colocar no bolso, né? Já tá na região de resistência aqui. Difícil passar reto daqui, principalmente com esse movimento tão forte que o ativo deu, tá? E olhando aqui no movimento como um todo, nós temos aqui esse cara em cima de onde? Opa, tá aqui, foi. Já passou de 61.8, então essa FIBA aqui não faz sentido pra gente, tá? O esquema desse cara aqui é o seguinte, quem tá no ativo, coloca stop no // no gráfico de 60 minutos, quem entrou nos 60 minutos, obviamente. Só vale atenção aí que tá numa sobrecompra muito forte, 80 de sobrecompra. Às vezes que o ativo chega nessa região aqui, ele toma choque muito forte, tá? Então muita atenção quem tá no ativo. Beleza? Ômega anunciou recompra, anunciou follow-on, na verdade, né? Eu não me lembro bem. Bom, o ativo bateu na média ali, acionou um power breakout e tá com um cara que vai romper esses 40,55. Se isso acontecer, projeta no topo histórico do ativo, tá bom? Matheus pediu Bradesco, Ambev, Cogna e Itaúsa. Todas já fizemos. Pediu do Adriano, login 3, está em região de resistência. Para quem está no ativo, stop no //. Move 3, movida. O ativo está tentando fazer um power breakout ali. Vamos ver se ele consegue desenvolver. Tiet 4, AST. Mesma questão da Tiet 11, completamente lateral, tem que esperar romper os movimentos anteriores. Gafisa devolveu grande parte do que subiu, né? É aquilo, bate no alvo, você coloca no bolso, simples assim. Pedido do Bruno, JHSF3. Continua o movimento baixista, agora se perder o 7,58, aí projeta firme lá nos 6,94 e nos 5,81, beleza? Profarma, já falamos, MDNE3. Moura Dubex, é um ativo em clara tendência de baixa. Fez aqui inclusive uma estrutura, né? Um topo, um fundo topo. E o ativo tem a... Opa! Deixa eu ajeitar isso aqui, tá ali, beleza.
Está no 200 de Fibo, abaixo disso 8,29, ok? Elet 3 e Tube já comentamos. Pedido da Priscila, LocalWeb. Priscila, perdão. LocalWeb tá no alvo, tá perdendo ímpeto. É aquilo, stop no barra barra e tá tudo certo, sem dor de cabeça. Vale frisar as divergências monstruosas que estão no ativo. Pedido do Rodrigo, Pomo 4. Tá na LTB que agora serve como resistência. Vamos ver se consegue passar disso daí. Se passar, deve andar rápido ali para média de 80 na faixa dos 3 reais. KLBN 11, pedido do Daniel. O ativo tá lá, bateu o alvo, que era aquele 261 no gráfico semanal. Estava ali na região dos 26,50. Agora vamos ver como é que o ativo vai se comportar nessa região. Pedido do Diogo, o NIP. O NIP está indo firme e forte. Continua indo bonito ali, alvo lá na região dos 36 reais. É interessante que rompa os topos anteriores, tá bom? Sinqia, bateu na resistência e cedeu. Nada para fazer, ativo totalmente lateralizado. Pedido do Edgar, CCRO3. Bateu na média de 9, tá fazendo um movimento de retração ali, tá com um cara que vai continuar o movimento descendente. VEG já falamos, pedido Ana Carolina, Via Varejo já falamos, RBR já falamos, Cogna, Azul e Itaúsa já falamos. Pedido Daniel, Velide. O ativo tá acima das médias, tá com um cara que continua. No gráfico de 60 minutos ali, tem alvo para bater em 11,50. E tem espaço até para ir mais para cima, se assim o mercado se animar, tá bom? Mas está numa característica altista. BID4 está de novo ali naquela região, agora com uma divergência monstruosa e deixando uma estrela cadente. Amanhã, se romper essa mínima aqui, eu vou procurar oportunidade na venda no ativo BID. Tá? Amanhã, rompendo essa região, eu vou ficar de olho nesse cara, tá bom? Que mais? Embraer, porradão para cima, lindo movimento. 7,80 é o que chama no momento. Tá lá no alvo nos 60 minutos que eu havia comentado no vídeo semanal e no vídeo de quinta-feira, salvo engano, né? Que é realmente a média de 200 no 7,64 com 7,70. Quem ficou no papel, parabéns, linda operação. Bepan já falamos, a Lander, BRML3. Completamente de lado, não está conseguindo desenvolver um movimento. Bateu na média de 9 e tomou choque. Tá? Pedido Wellington, JSLG3. Ativo está indo firme e forte, tendência forte ali. E está com um cara agora que vem bater nessa... Na verdade já bateu, né? Está quase lá. Essa região de resistência aí de R$32,80 a R$33 é bem forte. Então bastante atenção nessa região, tá bom? Cleonei, JHSF Gafisa, já falamos. Pedido do John, Elbor bateu na 20 e porrada. Falei disso inclusive na análise do semanal de ontem, né? Deu um topo duplo aqui nos 60 minutos e paulada para baixo. Maravilha. Pedido do Felipe Wiss 3. Rompeu convictamente a LTB. Inclusive está deixando aqui um espelhamento acionado. Alvo em 11,69, tá bom? A Mar 3 já falamos, a Lupe 4 bateu nas médias por baixo, que está com cara de ser resistência, tá bom? E a pedido da Michelle, Via Varejo já falamos, Hypera já falamos, MRV E3, bateu na região de resistência e sentiu. O ativo, por enquanto, está em movimento altista, fechou acima da cabeça do pivô, isso é um ponto muito positivo. Mas amanhã acredito que vai ser um dia bastante importante na vida dos ativos no geral, tá? E Itaúsa nós já falamos também, tá bom? Pessoal, espero que você tenha gostado desse vídeo. Não se esqueça de curtir, se inscrever, compartilhe esse material, esse vídeo nas suas redes sociais. Fale sobre o programa No Alvo nas suas redes sociais. Isso vai ajudar muito a disseminar esse conteúdo de extrema qualidade e que eu me empenho muito para entregar de uma forma espetacular para todos vocês, tá bom? Um forte abraço a todos, fiquem com Deus, muita paz e prosperidade, que seja uma semana abençoadíssima a todos nós. Um forte abraço, valeu!